garoto dinamite explode no Maracanã. O jogador que mais vezes vestiu a camisa do Vasco, maior artilheiro da história do Vasco, maior artilheiro do Campeonato Brasileiro, quarto ou quinto maior artilheiro do mundo. E aí eu estava dentro da tribuna de honra, e tá aí o cara mandou eu sair da tribuna. Aquilo para mim foi um desrespeito muito grande. Essa turma tinha um bloco no carnaval que era brincadeira. O bloco das piranhas? É esse mesmo. O diretor. Mas maquiado ficava melhor um pouquinho, né? Eu ia ficar de Miranda. Aí, galera, aqui é Roberto Dinamite. Tô aqui no canal do Joel e da Adri. Já viu, né? Tem muita coisa boa pra acontecer e muita coisa pra se falar. Vamos reviver grandes momentos. Vocês vão ver coisas que jamais poderiam imaginar. Espera aí.